Fala galera do YouTube, Artuzolas na área. E hoje, gente, a gente vai meio que pintar essa slime rosa de verde. Então, bora começar. E, gente, dê muito like que, tá dando muito medo, de pintar. Meu dedo já tá sujo de verde. Aí, ó, um pouco já se espalhou aqui na slime, mas bora que bora. Se inscreva no canal se não for inscrito, toque o sininho pra receber todos os vídeos. Então, bora. Joguei o corante. Bora pintar tudo. Bora. Eu não sei se o rosa vai vencer ou vai ser o verde. Olha, gente. Ela tá ficando meio azul. Ou que, sei lá. Tem corante aqui no chão, gente. Passa corante pra cá. Mano, tá pintando o chão. Depois eu vou ter que limpar. Mano, tá ficando azul. Eu não sabia que rosa com verde dava azul. Olha aqui, ó, gente. Olha aqui. Tá ficando meio roxo, velho. Tá ficando roxo. Vou misturar bem pra ver o que acontece. Que cor que vai ficar, galera. Gente, vou falar um pouco mais alto. Vou colocar mais um pouco. Acho que eu pus muito. Mas bora pintar. Minha mão ainda não sujou. Tá começando. E, gente, infelizmente, tá? Ela era muito boa daquele jeito. Então, só que agora tá ficando muito azul. Olha aqui, gente. Tá ficando azul, gente. Deixa eu mostrar direito. Sim. Fica muito corante. Tem corante aqui pra todo lado. Ó, gente. Eu pulei na piscina, tá? Gente, saiu um vídeo que eu pulei na piscina. Não na minha, na da minha prima. E, gente, tá ficando roxo. Meio roxo de açaí. Olha, gente. Não tá? Comentem, por favor. Então, gente. Porque tá meio roxo, velho. E, gente, tá dando muito dó de pintar isso. Porque, gente, ela é muito bonitinha. Dessa cor, mas... né, gente? Agora tá ficando totalmente verde. O verde tá totalmente dominando o rosa. E o rosa tá lutando contra ele. Só que ele tá ficando roxo de açaí. Eu acho. Olha, pela câmera. Tá muito roxo. Pelo aqui tá muito bonito. Mas só essa parte verde que tá atrapalhando. Então eu tô mexendo muito bem pra qualquer coisa esse trem acaba, né? E fica só esse roxo. Vamos ver, né, gente? Deixa eu segurar com essa mão. Pera. Deixa eu ver se eu tô... Tá tudo bem. Não vai sujar o celular. Gente, eu vou ser obrigado a jogar mais corante. O verde, ele tá lutando e ele tá conseguindo um pouco dominar o rosa. Só que o rosa
Ele tá dominando ele, tá virando roxo. Gente, olha aqui, olha essa parte rosa aqui. Vou misturar e já ela vai ficar roxa. Pra vocês estão aparecendo que ela tá bem azul. Só que, gente, ela tá bem... Eu tô muito... Ai, mano, ela tá, tipo, muito grande, olha isso. Mano, o verde tá perdendo. Mano, olha isso. Gente, o verde tá perdendo. Tá ficando roxo. Gente, eu tô insubrindo. Eu tô muito surpresa. Eu achei que não ia ficar assim, velho. O verde, ele meio que perdeu. Ele perdeu. Vou colocar mais um pouco de corante pra ficar mais um pouco escuro. Ó, agora o verde tá voltando, né? Porque eu pus mais corante, mas ele tinha perdido. Meu Deus. Deixa eu dar um... Deixa eu voltar. Agora, o meu amor. Aí. Gente, eu tô muito insuportável. Insuportável não, muito impressionado. Que o verde meio que ele não conseguiu. E ele deixou aquele lindo rosa cor de açaí. Fez Bubble Pops. Que doido. Bubble Pops, quem não sabe, gente, é quando você puxa slime, faz assim, aperta e faz um montão de barulhinho. Essa daqui não dá. Mas pera, essa daqui não dá. Mas eu tenho uma slime aqui que dá. Pera, deixa eu pegar ela ali. Assim que eu pegar, eu vou. Peguei, gente, ó. Deixa eu abrir um potinho. Pera, gente. Tem que abrir. Abri. Ó, tô tirando aqui. Ela tá bem dura. Só que não tá. É porque eu tinha chegado ao chão. Olha, gente. Bubble Pops é quando você pega ela. Ó. Vou colocar aqui assim pra vocês verem mais ou menos. Pera aí, gente. Ó. Vai vir. Oi, galera. Ó. Vocês vai vir. Vai fazer assim. Foi desse jeito que eu fiz ele com a outra slime. Tem mais slime aqui na tampa. Eu coloquei um montão de coisa nela, tá, gente? Nessa slime. Eu coloquei os ingredientes. Poucos, né? Eu acho. Mas olha isso, gente. Eu tô indignado. E, gente, esse foi o resultado da nossa mega, hiper, super slime que eu colori. Mano, eu vou mostrar pra vocês verem. Ela tá muito clique, tá normal, continua normal. Só a cor que mudou. Por quê? Coloquei um corante verde. Verde, olha, gente. Aqui tem escrito... Peraí, deixa eu ver isso aqui. É aqui mesmo, ó. Verde. Tá parecendo que é um C, mas é um D. Tá, gente? Verde. E, gente, olha isso, mano. Tá totalmente roxo.
Eu gostei do resultado e você? Aí, gostou? E, gente, me ajudem. Coloca muito like nesse vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like no vídeo. E se inscreva no canal. E falou! Fui!